Teenage Mutant Ninja Turtles! Shredder's Revenge! E aí, pessoal, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Para vocês gostarem do vídeo, quiserem deixar um like, se inscrevam, me sininho para receber as notificações. Se quiserem fazer alguma doação, nosso QR Code está aí do lado direito. Podem deixar comentários, vamos pro quarto capítulo. Let's kick some shell! Senão vai bugar o controle, né? Select your hero. Turtles, let's get our shells and gear. Não bugou, isso é bom. Vamos lá. Rumble in the zoo. Creeps. I gotta focus. Eu tava tão bacana meu combo e eu acabei errando. Cara com a corda aqui que eles acabam prendendo. Pode ver que cada fase surge um inimigo novo, né? Esses aqui eles acabam prendendo, mano. E era isso que era divertido, mano, da época. Caramba, me prendeu, ó. Falei que ia me prender. Eu não vou usar especial. Vou deixar pro boss, né? Lembrando que ele não cai no buraco, mas eu caio. Então... Agora temos os arqueiros aqui para ajudar. Já acorda tomando já, né? Caramba, quantidade de arqueiro aqui, meu amigo. Agora já temos um misto de inimigos que veio da outra fase dessa. Tomei, viu? Go!
That sure hits the spot. Caramba, tomei um... É que eu acho que minha câmera ficou bem em cima de onde tá as informações, né? Deixa ela um pouquinho mais pra baixo. Deixa ela aqui no meio, que eu acho que não atrapalha tanto. Good, you're following orders for once. You're gonna get the horns, partner. Can you dig it, suckers? Caramba, essa pazinha é chata, velho. Caramba, não vou morrer pra você, não. É que eu vou morrer mesmo? Não, vou nada. Looks like another victory for the forces of good. Cowabunga! Krang's head is getting away, dudes! Episódio finalizado. Lembrando, se gostarem do conteúdo, quiser deixar aquele likezinho, se inscreva no canal, ative um sininho para receber as notificações. Os QR Codes está aí mais uma vez do lado direito da tela para vocês fazerem doações para o canal. Tamo junto e até o próximo vídeo.